べないでしょ。Acho que não. Precisão, meu Deus. Let's go.
let's discuss. In case I put to India, é impossível filmar aqui. Impossível. Eu não sei se é este e tudo, mas é que é chocolate. Eu não sei se era aqui, mas. Estás a mim onde parece. Discount chocolate. Se calhar é, olha. Thank you.
tango. Queres chocolates? Já agora deixa ver aí esta parte. É só esta parte aqui. Olha que já viste o formato para esta árvore? Ou é peculiar ou é propositado? É, eu acho que é propositado. Está tudo amarrado. Mentira. Ah, yeah. Se outra mexe de ai, meu Deus, mas... Não ouviste a voz? Ouvi, depois vi a posição corporal e tudo o resto. Não é pega, não sei. Olha, é isto. Olha, pode... Ai não, isto eu não, não. いらっしゃいどうぞ。
Já vi. Com... Olha, isto é aqueles instrumentos deles. Com um tori. Acho que os Wagaki Band usam uma coisa assim parecida. Bem, festas andam aqui. Agora. Vamos lá ver aqui o Nesu Shrine. Como é que este se chama? Sei lá, acho que é Nesu Shrine. Vai. Está a decorrer um ritual com o padre, anda cá a ver. Não se pode entrar, aliás, eu já estava aí para a zona onde não devia, mas não se vê daqui, é pena, mas vi o padre lá. Mas está, ele está ali sentado ao fundo, está ali a celebrar um ritual qualquer, provavelmente é um casamento, sim.
vir a andar. Por acaso parece? Não parece? Yeah. Parece que a gente assim, oi? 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 Mais alta aqui, eu posso ver as aspas. Tal como eu tinha dito, olha para trás. Ai, atrás é muito mais giro. Mas está sempre escrito atrás. Sumimasen. Mentira, atrás. E vamos ao segundo stint. Peraí, não era aqui neste dia que tinha as raposas? Acho que estão aqui duas. Não é neste. Mas estão aqui duas raposas. Ou pelo menos parecem. Percebi. Então, escolhe um lado. Escolhe tu. Bora por aqui. São todos baratos. Já estou ali a ver outro donkey. Olhes tu para onde olhares. Olha lá. Donkey Quixote. E então, queres ir para que lado? Não, agora não. Olha, é que era o que eu estava a dizer. Acho que é um restaurante. Hã? É um restaurante grandíssimo. Tem uma tigelona enorme de arroz com as cenas por cima. Acho que é ali. Está bem. Yeah.
Não. Não? Vamos encher a pança? Não. Guarda mamma, ti hanno fotografato anche questi due. Ma non si può fare più qua. Quasi. Sim, acho que é só publicidade. Oh, just go straight to Sakura Dori Street. Já descobriste? The street where it goes to Manhead is located in actually called Godzilla Road. In the Kabuchiko area and is well signed. You can see Godzilla hanging out on the top of the building all the way down the street. However, most people just take their photos on street level and don't even realize that you can view Godzilla up close if you want to. Sar, e ver se dá aquelas cenas lá atrás. Lá no... こちらは新宿警察署です。ここ歌舞伎町周辺では悪質なキャッチ詐欺被害が増えています。道路で一括料金などとしてお金を渡すことは絶対に止めましょう。Uma rede das felicidades aí. Godzilla Road. Que puta da loucura! Tá muito maluco! Going! Yeah. Leave alone!
the chat. You don't have right now. And I have got five. Não sei porque é que dizes isso. Yeah. Estamos a convidar para ir ver cofres. Afinal, há mais ruas. Ok. Isto afinal está cheio aqui delas. Queres ir por que lado? A mãe deu cocho, é isso, yeah. Disse ela. Temos lá ir. Tem que ser, e mesmo assim o pessoal quase se atropela. Omoide Yokocho. Sei lá, podemos tentar lá passar ainda. Estou cansadíssimo.